Os estudantes têm até hoje para se inscreverem no Enem. A taxa custa R$ 85,00. Fala Yumi Kuano. Terminam hoje as inscrições para o Enem. Os interessados devem acessar a página do participante para realizar a inscrição. O pagamento da taxa de R$ 85,00 deve ser feito até a quarta-feira e mesmo quem pediu a isenção da taxa precisa se inscrever. Informações como o cronograma, documentos necessários e as obrigações do participante podem ser conferidas no edital. O Enem acontece nos dias 5 e 12 de novembro. Os resultados individuais serão divulgados em 16 de janeiro de 2024. Com as notas do Enem, é possível participar de programas de acesso a universidades como Sisu, ProUni e Fies.